Em 2018, a Hillsoft completou 25 anos. E para comemorar isso, tivemos um ano repleto de ações e atividades. Fome de negócios, rodada de mentoria, Celutec, programa de mentoria, circuito Rio Info, o Rio Info. Enfim, chega de papo e vem ver o que a gente fez em 2018. Se você perguntar o desejo de qualquer empresário, a resposta será negócios. Percebendo esse anseio, a Hillsoft realizou 3 edições do Fome de Negócios. 2 na sede do Startup Rio, no Catete. É um evento assim, extremamente importante para as startups do Startup Rio poderem interagir com empresários de outras áreas, investidores. E outra na Baixada Fluminense, em Nilópolis, no Colaboração Space. E a gente está trazendo a oportunidade para os jovens empreendedores, para os empresários também de economia periférica, né, da Baixada Fluminense, essa oportunidade de fazer conexão com os outros empresários do Rio de Janeiro, com outros empreendedores. Cerca de 70 empresários e profissionais de diversas áreas participaram dos eventos. E não há como falar em desenvolvimento de TI sem falar em apoio às startups. A Hillsoft reuniu um corpo de empresários, especialistas e gestores altamente capacitados nas mais diversas áreas e realizou a rodada de mentoria. Foram 2 edições com mais de 50 empreendedores que receberam direcionamentos desde gestão a marketing. Porque assim a gente tem espaço de conversar com os mentores, enquanto que se fosse só uma palestra, é interessante ver, ouvir, né, do mentor a experiência dele, mas a gente perde a troca. Olha, a mentoria ela é tão importante quanto o dinheiro, né? Ela é uma forma de você acelerar a sua startup, de você ter insight. E dando sequência à iniciativa, iniciada em 2014, a Hillsoft, em parceria com o TI Rio e apoio do Sebrae e CGI, Comitê Gestor da Internet, dentre outras entidades, realizou os Encontros Rio Info, que aconteceram nas cidades de Duque de Caxias, Petrópolis, Teresópolis, Três Rios e Niterói, com o objetivo de estreitar a ponte de relacionamento entre cidades vizinhas e também levar para o interior do estado o debate sobre tecnologia, inovação e, claro, negócio. Vamos aos números. Nos 5 eventos, ultrapassamos a marca de 1.000 participantes. Foram conferências, seminários, palestras sobre empreendedorismo e casos de sucesso de empresas locais. E nas sessões de negócios organizadas pelo Sebrae, participaram empresários de diversos setores da economia, que tiveram a oportunidade de interagir entre si e com grandes demandantes. Agora, vamos falar um pouco de inovação e parcerias estratégicas. Através de uma parceria entre a Hillsoft, TI Rio e representantes do poder público, o Centro de Operações Rio, o COR, em breve se tornará um dos principais espaços para a criação de novas soluções na linha de cidades inteligentes. E não só para a cidade do Rio, mas para as demais cidades do estado. Aguardem! Falando ainda em parceria, a Hillsoft não só realiza, mas apoia importantes iniciativas no Rio de Janeiro para o desenvolvimento tecnológico. Por isso, apoiou e esteve presente no Hack in Rio, o maior hackathon da América Latina. Vamos agora falar da joia da coroa. São 16 anos de tradição, mas esse ano, o Rio Info, o mais completo evento de tecnologia e negócios do país, realmente se superou. E se você não continua no ecossistema integrando com outros eventos como o Rio Info, por exemplo, você não faz com que isso não seja só um final de semana, que isso continue a incentivar que o jovem desenvolva seus projetos. Então, assim, essa parceria entre o Hack in Rio e o Rio Info foi muito positiva. A gente poder reunir aqui todos os líderes de inovação, de tecnologia, né, e poder movimentar o Rio de Janeiro, né? Isso é uma missão que o Rio Info já realiza há 16 anos e que todos os líderes têm que estar aqui apoiando.
num formato inovador e muito mais dinâmico, essa foi uma edição marcante. E novamente, vamos aos números. Mais de 3.200 inscritos, o que foi um recorde de todas as edições do evento. Mais de 120 atividades, palestras com temas impactantes nas empresas e sociedade, encontros com os CIOs das principais empresas do mercado, capilaridade nacional, inovação, internacionalização, tecnologia, fomento e não podemos esquecer, negócios, muitos negócios. Foram realizadas 4 sessões de negócios e o resultado foi impressionante, que geraram aproximadamente 13,5 milhões de reais. O Rio IFO, nessa edição, 2018, comprova que é o maior evento de negócio setor de TI, é a maior sessão de negócio que a gente fez até agora. Sem falar no Salão da Inovação, que recebeu projetos do Brasil inteiro. E a propósito, é com muita honra que soubemos que a startup uruguaia ClemST, criada em 2013 e que venceu a competição daquele ano, agora em 2018, foi comprada por uma gigante americana do segmento de beleza. Esse é mais um case de sucesso para a conta do Salão da Inovação. E como é tradição no evento, os melhores do Rio Info foram premiados. E fechando o encontro, a cerveja Rio Info para uma confraternização geral. Agora vamos falar de reconhecimento. Durante o Seminário Internacional de Governança e Compliance, realizado pela Associação Comercial do Rio de Janeiro, a ACRJ, a RioSoft, através do projeto Selutec, foi reconhecida pela contribuição ao fomento da cultura da integridade pela formação do Banco de Boas Práticas Empresariais. 2018 foi um ano muito desafiador, com muitas dificuldades, mas juntos conseguimos superar. 2019 eu tenho certeza que vai ser melhor. E juntos nós vamos fazer diversas atividades e fazer um grande ano que venha 2019. Conte com a RioSoft, em que podemos te ajudar?